Sobri est totum, vigilati, adversarius vester diabolus, tamquam leo rugiens, circuit queremus quem devorit, qui resistiti fortis fidi. Bom dia, salve Maria, meu nome é Padre Inigo, e você deve estar se perguntando o que significa essa frase. Talvez, para alguns que já sabem latim porque estudaram bem a fundo o nosso curso de latim da plataforma Reconquista, já saibam mais ou menos o que significa essa frase. Essa frase nós pegamos de um trecho da primeira carta de São Pedro, capítulo 5, versículos 8 e 9, e significa o seguinte. Sede sóbrios e vigilantes. O vosso adversário, o diabo, está nos rodeando como um leão, querendo nos devorar. E São Pedro diz, resistir-lhe firmes na fé. E que tem isso a ver com a programação do Bom Dia? É pelo seguinte, porque assim que nos acordamos, quando acordamos de manhã, será com o despertador, será naturalmente com a luz do sol ou com o cantar dos passarinhos, com o que for, mas assim que nós abrimos os olhos para um novo dia, o leão, o demônio, está querendo nos devorar. E já começam as tentações. Assim que a pessoa acorda, começaram as tentações. Começam pela preguiça. A pessoa acorda de manhã e escuta aquele barulhinho do despertador e já diz, ah não, eu vou ficar mais 2 minutinhos. E volta a dormir, coloca uma soneca, 2 minutinhos a mais. E quando se dá conta, esses 2 minutinhos não foram 2 minutinhos, mas foram 2 horas. E perdeu o começo do trabalho por um pecado de preguiça. A pessoa não pode colocar uma soneca para descansar mais tempo. Tem que tomar muito cuidado, porque pode ser um pecado de preguiça. A pessoa tem que saber que assim que começa o dia, começaram as tentações, começou a luta, e a pessoa deve enfrentar o demônio. Seria mais ou menos como a pessoa estar dentro do quarto e um demônio aparecer. Tem vezes que a pessoa vê isso. O demônio está perto assim, querendo nos devorar. O que a pessoa deve fazer? Assim que começa o seu dia e começam as tentações, começa esse demônio como se fosse um leão querendo nos devorar. Os arautos do Evangelho, no seu ordem de costumes, temos essa lei escrita. A pessoa assim que acorda, deve quanto antes sair da cama e pegar água benta, um potinho, por isso que é muito bom ter um potinho de água benta, que os arautos têm, potinho de água benta. A pessoa coloca e faz o sinal da cruz, se persigna, faz o sinal da cruz. Por quê? Porque com a água benta já é uma proteção contra o demônio. Seria mais ou menos como se nós tivéssemos com essa água benta colocado um escudo para esses ataques do demônio que vem. Por isso que é muito bom sempre você ter o costume de ter um potinho de água benta. Antes de dormir, você coloca água benta na cama. E assim que acorda, você faz o sinal da cruz. E não só por proteção contra o demônio, é porque também a água benta é um sacramental da Igreja que tem uma indulgência, tem uma graça especial favorecida por um Papa muito antigo que ele determinou que a pessoa que faz um sinal da cruz com água benta com piedade, os pecados veniais são perdoados. Não os mortais. Os mortais só na confissão. Mas os veniais, os pecados veniais, são perdoados. Então, a pessoa já acorda limpa e já o demônio se afasta porque a pessoa está protegida com as bênçãos de Deus. E os arautos têm mais esse costume também. Não só colocar água benta, mas também rezar uma oração muito forte, muito importante. Nós saímos dos nossos quartos, vamos para uma formação e fazemos em conjunto um sinal da cruz rezando o exorcismo breve, que é o final das orações leoninas, que Leão XIII chama-se orações leoninas por causa do Papa Leão XIII, que compôs para no final das missas serem rezadas. Hoje em dia não existe mais esse costume, mas antigamente se rezava sempre. E é uma oração muito bonita e muito forte, que eu vou rezar aqui, eu vou ler aqui. Vocês, se terem este livro aqui, o Preces, que os arautos editam e tem quase todas as casas dos arautos têm disponíveis para comprar, vocês podem ler.
De qualquer maneira, eu vou deixar registrado aqui neste Bom Dia esta oração para você guardar e eu recomendo muito que você reze assim que acorda, de manhã, na sexta, qualquer momento que você acordar e até durante o dia também, não só por acordar, mas você, em vários momentos do dia, rezar esta oração que é um exorcismo breve e individual contra o demônio. Diz assim: São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, sede nossa proteção contra os embustes e ciladas do demônio. Subjugue, ó Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Essa é a oração que devemos rezar, porque sabemos que todos os dias começa uma batalha contra esse leão chamado demônio. E nós não podemos ser derrotados. Nós devemos ser leões muito mais fortes do que ele, porque somos leões com Deus dentro das nossas almas. E Deus é invencível. Então, peçamos o auxílio de Deus, peçamos o auxílio de Maria Santíssima, aquela com a qual qualquer batalha será ganha, porque ela é a rainha das vitórias. Vamos agora encerrar este Bom Dia com a nossa bênção, pedindo muito bom dia para você, com toda a proteção dos anjos da guarda, de São Miguel Arcanjo, de Nossa Senhora, em luta contra os demônios. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. E a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Salve Maria! Se você gostou desse vídeo, deixe seu like e não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações para não perder nenhum de nossos vídeos. Comente e compartilhe com seus amigos.